Gatinhas. No vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer essa make maravilhosa aqui, super em tons neutros, que combina com tudo, inclusive com o cabelo rosa. Curte bastante meu cabelinho que já ele sai, porque ele sai rápido. Pra quem não viu, tem um vídeo aqui no canal do meu namorado pintando meu cabelo de rosa. Lá nesse vídeo eu conto o que eu uso pro meu cabelo ficar nesse tom. Vou deixar aqui nos cards, hein? Miga, antes da gente começar o tutorial, se inscreve no canal se você ainda não é inscrita. Me segue lá no Instagram que eu vou postar várias fotos dessa make. Inclusive eu fiz um ensaio num parque de diversões maravilhoso, por isso que eu pintei meu cabelo de rosa de novo. Ficou muito legal, eu queria muito que vocês vissem. E claro, me segue também lá no Vigo Vídeo, já falei desse aplicativo pra vocês, né? Bora lá então fazer essa make? Eu vou começar com um quarteto de sombras pra sobrancelha da Ruby Rose. Vou preencher toda a minha sobrancelha. A minha sobrancelha já tem micropigmentação, mas quando eu faço uma maquiagem assim mais elaborada, eu gosto de preencher pra ela ficar ainda mais certinha. Vou passar rapidinho nessa parte, porque já tem vários vídeos aqui no canal ensinando como eu preencho minha sobrancelha. Agora eu vou passar o corretivo da NYX com um pincelzinho língua de gato bem pequenininho embaixo da sobrancelha, pra deixá-la ainda mais definida, mais certinha. E vou esfumar esse corretivo em toda a pálpebra fixa, a pálpebra móvel. E para espalhar melhor na pálpebra, eu vou usar uma esponjinha. Vou aproveitar e já vou iluminar abaixo da sobrancelha com a sombra Bege Diva da Eudora. Eu acho linda essa sombra, ela é bem perolada, bem brilhante. E agora eu vou usar essa paletinha colorida da NYX. Vou pegar esse tom de laranja. Vou pegar um pincel bem fofinho pra esfumar, um pouco maior, pra pegar todo esse côncavo. E vou esfumar uns pouquinhos esse laranja pra não ficar nenhuma marcação. E eu vou chegar lá perto da sobrancelha com essa sombra pra gente fazer um olhão bem esfumado. E, gente, o esfumado não adianta ter pressa. Ele demora pra ficar bem feito, você precisa ficar ali várias horas com aquele pincelzinho ali esfumando, tirando todas as marcações, principalmente na hora que você vier com a próxima sombra. A próxima sombra que eu vou usar é esse marronzinho aí da paleta da Make Me. Eu vou usar ele pra fazer uma transição entre o laranja e o preto. E eu vou usar um pincelzinho de esfumar um pouquinho menor, pra encaixar ali bem direitinho no côncavo. E pra quem não sabe, o côncavo é esse ossinho que a gente tem entre a pálpebra móvel e a pálpebra fixa. Esse rabinho que vocês estão vendo pra lá e pra cá é a Ariel safada mexendo nas minhas maquiagens. E é isso, gente. Eu vou esfumando, esfumando, esfumando. Nessa parte a gente tem que ter muita paciência pra não ficar nenhuma marcação. Pra você não errar, coloca pouca sombra no pincel e vai adicionando aos poucos. Pra fazer um fundo na nossa pálpebra móvel, eu vou usar esse pretinho meio chumbo dessa mesma paletinha e vou esfumar na pálpebra móvel com um pincelzinho menor. Depois eu vou vir com essa sombra líquida da Dylos, cor brilhantina. Ela já tem um pincelzinho, então já vai ficar super fácil da gente fazer um cut crease. E pra fazer esse cut crease, eu começo desde o início do cantinho interno dos olhos e vou contornando o ossinho do côncavo com um traço bem retinho. E vou parar na metade, não vou até o final. Vocês podem perceber que eu também dei uma leve esfumadinha com esse mesmo pincelzinho pra não acabar a sombra do nada, assim, reto. Vou pegar esse cinza brilhante da paletinha da Vult e vou aplicar ali no centro do olho, pra também criar um degradê entre o prata e o preto do cantinho externo. Agora eu vou fazer um delineado diferente, eu não vou puxar o gatinho. Olha só o que eu vou fazer. Pra fazer esse delineado, eu vou começar bem fininho no cantinho interno e vou engrossando bastante até chegar no cantinho externo. E pra ele não acabar do nada reto no final, a gente vai pegar um outro pincelzinho e vai dar uma leve esfumadinha nesse delineado. Depois, com aquele pincelzinho de esfumar pequenininho com a sombra preta, eu vou esfumar o cantinho externo, que é pra finalizar aquele delineado grossão que a gente fez. Pra ficar sem marcação, pra ficar também um degradê bem bonito com marrom. Vocês viram que eu comecei pelos olhos, né? Eu vou usar a água micelar da Colos pra limpar toda a minha pele, porque caiu bastante sombra. Vocês viram o tanto que a gente esfumou, né? E antes de passar a base, eu vou aplicar o primer da NYX. Esse primer, gente, é maravilhoso. Ele dá uma clareada na pele. E no vídeo mesmo, vocês podem perceber como que a minha pele virou um pêssego, né? Hoje eu vou testar uma base nova, que é a base que chegou pra mim da Playboy. Ela é um pouco mais escura, mais amareladinha, mas dá pra usar. Mas depois a gente ajusta o tom, dando uma iluminada em algumas áreas. Eu achei essa base um pouquinho difícil de aplicar, ela é meio grudenta, parece uma cola, mas depois no final deu tudo certo.
eu achei que não ia dar. Eu vou usar o corretivo da NYX pra cobrir essas olheiras. E agora vamos fazer a pálpebra inferior, que muita gente esquece de fazer. Eu vou pegar aquele mesmo laranjinha que a gente começou, um pincelzinho bem pequenininho e limpo de esfumar, e vou esfumar bastante ali abaixo dos olhos, pegando desde o cantinho interno até chegar naquele esfumadinho do cantinho externo. Depois eu vou pegar um pincelzinho menor, chanfradinho, pra passar um pouco do marronzinho, pra fazer um degradê. Lápis preto na linha da lágrima. Nessa hora eu preferi parar um pouco e passar um pouco de pó, porque agora eu vou esfumar com uma sombra preta, então pode cair, grudar no corretivo e tal. Daí eu vou voltar com a sombra preta pra esfumar ali entre os cílios inferiores. Tá vendo que a gente passou o lápis e ficou aquele traço reto? Pra não ficar feio, ficar um esfumadinho, um degradê entre aquele esfumado que a gente fez com marrom e laranja, a gente vem esfumando entre os cílios inferiores com um pincelzinho e sombra preta. Pra dar uma iluminada do rosto, eu passei um pó bem clarinho, depois eu vim com um pincelzinho de vassourinha pra tirar o excesso. Pra gente juntar o esfumado que a gente fez em cima com o esfumado que a gente fez embaixo, é só vir com aquele primeiro pincel que a gente usou e ir esfumando até eles juntarem. Depois eu peguei o outro pincel de esfumar o preto, pra esfumar também o cantinho externo, pra ficar bem bonitinho. E sempre que eu vou esfumando, eu vou jogando pra fora, pra ficar esse efeito bonito no final. Vou passar mais um pouco de pó no restante do rosto. Pra fazer o contorno do rosto, eu adoro esse bronzer, acho que ele tem um tom maravilhoso. Eu gosto tanto que acabo exagerando e fazendo uma chinelada, depois eu tive que tirar um pouquinho. Uso também esse mesmo tom e um outro pincelzinho pra esfumar ali no nariz, pra dar uma afinadinha. Vou usar a nova máscara de cílios da Make B secar. E vou esperar secar pra aplicar os cílios postiços. Antes de passar o batom, vou contornar os lábios com lápis de boca, pra dar aquela aumentadinha, né? Que a gente não tem lábio, a gente tem que passar pra fora. E o batom que eu vou usar hoje é o Selfie da Mari Saad com a linha de maquiagens da Payot. É um nude meio alaranjado maravilhoso e casou super bem com o esfumado que a gente fez nos olhos. E a gente não acabou ainda não, hein? Ainda faltou o blush. Eu adoro essa paletinha da NYX. Gosto de usar esse tom pêssego. E o iluminador. Esse iluminador da NYX virou o meu favorito do momento. Eu usei ele pra iluminar ali o centro do nariz, o cantinho interno dos olhos e a maçã do rosto. E tá pronta a nossa make. Gatinhas, vocês gostaram dessa make? Se vocês reproduzirem, posta uma foto lá no Instagram e marca pra eu ver, eu vou adorar, tá? Confere aqui embaixo se você já se inscreveu no canal, se você já ativou as notificações pra você receber os próximos vídeos. Já me segue lá no Instagram? Então me segue pra gente ficar pertinho todos os dias lá no Stories. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!